Olá, meio de meia, muito boa tarde para você que acompanha a programação da TV Alese. Em Aracaju, neste momento, 31 graus. É a máxima para hoje, 31 graus, a mínima 24 graus. Hoje é quarta-feira, dia 24 de fevereiro de 2021. O Alese Notícias está no ar. Hoje comemora-se o dia da conquista do voto feminino no Brasil. Confira agora os destaques. A Assembleia Legislativa de Sergipe discute a deficiência no abastecimento de água no estado e o aumento dos combustíveis. Veja uma entrevista com a psicóloga Rosa Lima sobre os desafios enfrentados pela comunidade escolar impostos pela pandemia do novo coronavírus. Secretaria da Saúde de Aracaju amplia a oferta de leitos para Covid no Hospital Fernando Franco. Tudo isso e muito mais a partir de agora. O Alese Notícias está no ar. E a gente já começa com as indicações que foram votadas na sessão desta terça-feira. Acompanhe. Quatro delas foram de autoria do deputado Ibrahim Monteiro. Duas solicitam ao governador do estado de Sergipe, Belivaldo Chagas, por meio dos órgãos responsáveis, que sejam feitas no município de São Cristóvão a reforma e ampliação do Colégio Estadual Paulo Serassati e a reforma da quadra de esportes do Colégio Gaspar Lourenço. Já as outras duas, de autoria do parlamentar, solicitam também ao governador a revitalização da rodovia SE-339, que liga os municípios de Nossa Senhora das Dores a Ribeirópolis, e a reativação do posto policial localizado no povoado Brasília, no município de Lagarto. Foi aprovada também nesta manhã de sessão a indicação de autoria da deputada Maísa Mitidieri, que solicita ao governo de Sergipe maior transparência nas ações de vacinação contra a Covid-19. Por fim, a indicação de autoria do deputado Dr. Samuel solicita ao estado reforço do efetivo policial e a intensificação de patrulhamento no município de Divina Pastora. E ainda na sessão desta terça-feira foi debatido a deficiência no abastecimento de água no estado e o aumento dos combustíveis. Acompanhe. Na sessão extraordinária remota da terça-feira, 23 de fevereiro, o deputado Geórgio Passos, do Cidadania, fez mais uma vez um apelo para que a DESO regularize o abastecimento de água em alguns municípios sergipanos. Ele deu exemplo das famílias que moram no povoado Malhada das Capelas, em Ribeirópolis, que estão sem água há meses, mas recebendo os boletos de cobrança. Geórgio protocolou um projeto para proibir que a DESO possa inscrever os clientes no Serasa por falta de pagamento quando o fornecimento de água não estiver sendo feito. O deputado também comentou sobre uma entrevista de Belivaldo Chagas, na qual o governador menciona um vídeo do senador Alessandro Vieira, que, por sua vez, fazia críticas ao governo. Para Geórgio Passos, ao cobrar ações a respeito da vacina no estado, o senador Alessandro Vieira apenas cumpriu sua função parlamentar. Concordando com Geórgio Passos, o deputado Adailton Martins, do PSD, sugeriu que a DESO seja chamada à Assembleia Legislativa para dar esclarecimentos sobre os problemas relatados pela população e sobre os altos valores da taxa de esgoto. Ele também pontuou um segundo tema, o da vacinação. Para ele, o governo estadual recebe as críticas, mas quem manda a vacina é o governo federal. O terceiro tema abordado pelo deputado foi a greve dos motoristas de transporte público. Para Adailton Martins, os motoristas não deveriam trabalhar nas condições que estão, acumulando funções. É um risco muito grande de o motorista dirigir, num trânsito desse que nós sabemos, a atenção que tem que ter, e também passar troco, cobrar e passar o troco, é todo esse dinamismo que tem que ser feito. Então, retira o cobrador e deixa só o motorista com essas duas tarefas árduas. Então, nós queremos a compreensão dos proprietários das empresas de ônibus, da SMTT, através do prefeito municipal de Aracaju, justamente que é quem coordena todo o grande Aracaju, nós queremos dele, para que não haja essa sobrecarga sobre o motorista. Pode causar acidentes, pode causar, e não tem condições, quem já andou de ônibus viu, não tem condições dele ficar dirigindo e passando troco e cobrando
a passagem dos usuários. Já o deputado Gilmar Carvalho chamou a atenção para o projeto de reforma administrativa que está no Congresso Nacional desde o segundo semestre de 2020. De acordo com o deputado, o servidor público deve estar atento e as reações devem ser duras. Ele criticou ainda que os 8 deputados e os 3 senadores por Sergipe não tenham reagido a esse projeto. O deputado Irã Barbosa, do PT, participou remotamente da sessão e usou a palavra para comentar sobre a carreata realizada no final de semana por sindicatos, centrais sindicais e frentes populares para reivindicar vacinação para todos e também denunciar ataques do governo à classe trabalhadora, além do aumento dos preços de insumos básicos diários. Para Irã, é necessário haver uma organização forte da população. O deputado informou também sobre a sua participação no último dia 5, na reunião nacional de presidentes, vice-presidentes e membros das comissões de educação das Assembleias Legislativas Brasileiras. Da reunião saiu uma carta que manifesta preocupação com a volta das aulas, tendo em vista a precária situação sanitária das escolas. A deputada Gorete Reis, PSD, comentou mais uma vez sobre a questão da vacinação em Sergipe. Ela fez um apelo para que o tema não seja politizado e que se somem esforços. Ela defendeu ainda que, caso os estados sejam autorizados a comprar vacinas, que os deputados possam alocar recursos para ajudar a adquirir as doses. O deputado Dr. Samuel, do Cidadania, também criticou a entrevista concedida pelo governador Belivaldo Chagas. Para ele, o governador deve aceitar as críticas e resolver os problemas de vacinação apontados, já que Sergipe figura como o segundo pior índice de cobertura no Brasil, empatado com o estado do Acre. Em seguida, o deputado Rodrigo Valadares, do PTB, usou a tribuna para informar que protocolou um projeto propondo a diminuição da taxa de ICMS em Sergipe. O deputado afirmou que a medida, se aprovada, resolveria a alta dos preços de combustíveis. Hoje, Sergipe tem um ICMS de 29%, um ICMS que é calculado em cima do preço final de bomba, diferente dos outros impostos federais que é calculado no preço base, ou seja, lá na refinaria. O nosso projeto de lei visa reduzir o ICMS de 29% para 15%. Isso aí a gente vai conseguir uma redução significativa no preço final do combustível para dar mais alívio para o trabalhador sergipano, para dar mais alívio para as famílias sergipanas e também para toda a cadeia produtiva. O combustível alto significa feijão mais caro, arroz mais caro, sapato mais caro, roupa mais cara, tudo mais caro. A grande maioria das mercadorias e dos produtos aqui no Brasil e no estado de Sergipe é transportado por via rodoviária. Então, o combustível alto incide em todos esses produtos e a gente quer dar mais alívio para as famílias sergipanas. O deputado Zezinho Sobral, do Podemos, e líder do governo na casa, rebateu as críticas feitas à gestão. Sobre a questão dos combustíveis, Zezinho afirmou que o problema não é a alíquota. Ele exemplificou dizendo que quando o preço do combustível era R$ 2,65, a alíquota era a mesma. Para o deputado, atualmente se vive num momento de fake news e a Petrobras enfrenta um problema de gestão. Ele criticou as passagens de Pedro Parente e Roberto Castelo Branco na empresa. O deputado disse ainda que defende a aprovação da lei do novo mercado de gás e petróleo. Por fim, Zezinho Sobral rebateu as críticas à questão da vacina em Sergipe. Para ele, as críticas a Belivaldo são de cunho político e não de saúde pública. A deputada Maria Mendonça, aniversariante do dia, se pronunciou para agradecer aos colegas os votos de felicidades e agradecer também pela convivência com todos na casa. Agora, 12h39, vamos com o Júnior Ventura. Ele traz informações da Assembleia Legislativa de Sergipe. Júnior, boa tarde. Boa tarde. Vamos conferir o que é destaque em nosso site e em nossas redes sociais. Na sessão plenária de hoje, deputados destacaram a importância das vacinas, principalmente a contra a Covid-19. Os parlamentares enfatizaram a segurança das vacinas como um método eficaz contra o vírus. Deputados e deputadas também fizeram apelo para que todo cidadão se vacine logo que a vez na fila chegar. Outro assunto que foi destaque na sessão de hoje foi a aprovação do projeto de lei do Poder Executivo que prorroga até o mês de julho deste ano o Cartão Mais Inclusão. Vale lembrar que este é um programa de caráter emergencial e concede um auxílio a famílias de baixa renda durante este momento de pandemia contra o coronavírus. E para finalizar, amanhã será inaugurado o Centro de Abastecimento de Itabaiana. A obra é uma parceria público-privada e vai beneficiar tanto o município de Itabaiana como os municípios vizinhos. A inauguração está prevista para as 3 horas da tarde.
Por hoje é só, mais informações em nosso site al.se.leg.br ou em nossas redes sociais no Facebook, Instagram, Twitter e YouTube. Até amanhã. Obrigada, Júnior Ventura, pelas informações e até amanhã. E olha, o presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, deputado Luciano Bispo, recebeu ontem a visita da diretora do time do Itabaiana. Acompanhe. Uma comitiva da Associação Olímpica de Itabaiana fez uma visita ao presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Luciano Bispo, na terça-feira, 23 de fevereiro. Na visita de cortesia, o presidente do Itabaiana, Wilson Mendonça, que assumiu o time há 8 meses, deu uma camisa de presente ao deputado Luciano Bispo, que é fã da equipe desportiva. Bem recebido pelo presidente Luciano Bispo. Acredito que o que pedimos vamos conseguir, graças a Deus. E ele, como tricolor, né, que sempre apoia o nosso tricolor, eu tenho certeza que as coisas vão continuar do jeito que está, ele sempre apoiando. Uma correção, o presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe recebeu a diretoria do time do Itabaiana. Agora a gente vai um rápido intervalo e na volta a gente traz muito mais informação para você no Alésio Notícia. Não sai daí, a gente volta já. As novidades na TV Alese não param. Em 2021, uma nova programação do jornalismo vai levar até você, ao vivo, o melhor das notícias sobre utilidade pública e, claro, as atualizações do Parlamento Sergipano. O seu dia com a gente começa às 8 horas da manhã. O Jornal da Alese, primeira edição, agora é comigo, Larissa Baracho. De segunda a sexta, logo cedo, você acompanha as principais discussões da Alese, informações sobre o que acontece em nosso estado e entrevistas exclusivas. Mas olha só, as novidades não param por aí, não é mesmo, Clécia? E não param mesmo. No novo programa Congresso em Pauta, Brasília vai estar mais perto de você. Vamos mostrar a atuação dos senadores e deputados federais por Sergipe, na Câmara e no Senado Federal. De segunda a sexta, às 9:30 da manhã. Mas o que será que ainda tem de novidade, Raquel? A novidade é o informativo TV Alese, que ganhou mais espaço em nossa programação, com entradas diárias e ao vivo. É a atualização da notícia em tempo real. E na hora do almoço, ainda tem mais jornalismo para você. É isso mesmo, Valquíria? É sim, de segunda a sexta-feira, ao 12:30, você tem um encontro marcado comigo no Jornal da Alese. E tem novidade, teremos entrevistas ao vivo neste horário. E para completar a programação, é preciso ir além com Sara Medeiros e Kátia Santana. É verdade, para isso nada melhor do que acompanhar o Além da Pauta de terça a quinta, às 14:30 da tarde. Mas agora com o horário ampliado. O programa agora terá 1h30 de duração, um tempo a mais para trazer de forma aprofundada as análises e discussões sobre os principais temas em pauta e que podem repercutir em sua vida. E você pensa que acabou? A TV Alese ainda traz mais novidade para você. Conta aí, Aline. Conto sim! O programa Elas no Comando vem em novo formato, ao vivo e com nova apresentadora. Um espaço específico para amplificar a voz das mulheres. Em março, a TV Alese se renova e coloca no ar uma nova programação para você. E o melhor, com acessibilidade por meio da tradução simultânea em Libras. TV Alese, cidadania e informação. Estamos de volta agora, 12:44. Vamos acompanhar uma entrevista feita pelo jornalista Tiago Aragão com a psicóloga Rosa Lima sobre os desafios enfrentados pela comunidade escolar impostos pela pandemia do novo coronavírus. Acompanhe. Realmente foi uma readaptação. A gente, como todas as famílias, a sociedade, o mundo inteiro, passou por esses medos, essa vulnerabilidade, essas incertezas, mas enfim, também trouxe coisas boas, que foi a apreciação pela escola, o prazer, né, foi devolvido, o valor, não só das famílias, mas os alunos, que sentiram muito essa falta e perceberam que a escola não é um lugar só para aprender, mas para se desenvolver, para fazer amigos, para formar vínculos, para se conectar, né? Até porque pessoas se conectam com pessoas. E isso eles sentiram falta, né?
E foi muito importante para a gente, para o processo de que tudo dê certo. E foi assim que a gente retornou, né? Claro que seguindo o protocolo, todo um planejamento, e essas forças se somando das famílias com a escola, que, por incrível que pareça, tudo deu certo. Né? A gente tem crianças, inclusive, de 2, 3, 4, enfim, nosso aluno mais velho aqui tem 10 anos de idade. Então, é uma escola especializada em criança. E todos, né, a gente, um ou outro que tem alguma questão, a gente contorna, mas a maioria, nós nos preparamos para muito mais problemas com relação a essa adequação de protocolo. E temos essa consciência, até porque o processo de mudança, ele passa por 4 passos. Um é o desejo, um é a consciência, e aí a gente conta com o apoio da família para que conscientize as crianças de que isso é importante para todos, né? Para ele e para o outro, para professor e para toda a sociedade. Depois vem o processo da aceitação, e aí a mudança acontece, né? Então essa liberdade, esse bem-estar favorece e que a gente mantenha essa saúde dentro das escolas. Isso é bem confortável para a gente. Você descreveu bem esse momento em que os alunos, né, principalmente os mais novos, né, que você disse que o mais velho tem geralmente 10 anos de idade da escola, para esse convívio que foi retirado da escola para a própria casa. Os professores tiveram que se aproximar de forma virtual dos alunos e fazer com que eles se sentissem aconchegados. Não foi uma tarefa fácil. Existiu aí também uma forma de trabalhar a questão emocional dos professores que não estavam com os alunos e vice-versa, dos alunos que estavam sem os professores, né? Isso, Rosa? Exatamente. Esse novo método, nessa nova técnica que o professor precisou se adequar a estar como eu agora, né, em frente a uma máquina, e estar interagindo e passando todo o conhecimento e acolhimento, é muito complicado, foi muito complicado. E para os alunos também, para essas famílias que vieram, inúmeros dos pais aqui, trazendo, né, que estava com dificuldade de se adequar, de aceitar, às vezes os filhos, às vezes as famílias, porque precisavam trabalhar. E a escola também, né? Alguns professores tiveram dificuldade, mas se é uma questão, o ser humano, ele é muito adaptativo, né? E a gente tem conseguido, né, mundialmente falando, esse novo olhar, e temos também agregado o conhecimento está chegando mais longe, né? Os cursos, que são importantes também, você está tendo mais acesso e as relações estão se estreitando ainda mais. Então, tem o lado, né, da adaptação, que, de fato, toda mudança exige muita, digamos assim, reforço, né, uma resistência, exige que você também esteja aberto ao novo, e tem também aos nossos ganhos a partir daí. Hoje a gente tem essas duas formas funcionando nas escolas, né? E os alunos retornaram agora em janeiro às atividades presenciais. Mas para isso, como a gente já vem falando e na cabeça da entrevista também eu comentei, as escolas se adaptaram. Antes, os alunos se abraçavam muito, existia aquela socialização, atividades em grupo, onde o distanciamento não era o que a escola queria. Na verdade, a escola sempre desejou aquele estreitamento dos alunos, aquela socialização. Como é que isso tem sido colocado na mente dessas crianças através da psicologia? Veja, pessoas se comportam melhor quando se sentem melhor. Nesse caso, a gente, né, percebeu essa carência afetiva, essa memória para sendo construída, né, afetiva dentro das escolas, e é assim que a gente vai construindo, inclusive, a partir das nossas percepções. Daí a gente tem as nossas interpretações, as nossas crenças, para que a gente tome decisões. Então, as crianças, quando se tiram falta da escola, eles vieram para a escola e sabiam que queriam se sentir melhor aqui dentro. Então, a gente teve todo um processo de também colaboração. Os alunos estão colaborando com as escolas. Os pais estão colaborando, entendendo que esse processo
exige que todos estejam participando. E quando a gente colabora, quando a gente participa, a gente está implicado no sistema, no processo como um todo, e se sente uma grande família, a gente se sente um time, a gente se sente muito melhor e a gente pode, inclusive, estar desenvolvendo a nossa força pessoal. Sabe que a nossa decisão remete a um resultado em mim e no outro. Isso é muito importante, a gente está vendo essas implicações e esse engajamento, esse vínculo se formando. Isso é muito legal. Os resultados têm sido positivos, então, né? Com esse trabalho que vem sendo desenvolvido com alunos e professores e com os pais, né? Exatamente. Claro que esse processo não aconteceu por acaso, exigiu muita técnica, né? Muito engajamento. E a gente, por exemplo, aqui, nós construímos o que a gente chamou de avaliação diagnóstica, onde a gente fez uma avaliação como um todo, porque hoje o processo de desenvolvimento na escola não se dá apenas na aprendizagem cognitiva, mas remete a todo um desenvolvimento da criança, a área social, emocional, cognitiva, alimentação e também física. Então, essa avaliação, as professoras levam para a sala e faz a avaliação individual do aluno. A partir dessa avaliação, digamos, nos primeiros 15 dias de aula desse aluno, a professora, a gente faz um estudo desses casos, e se for o caso, faz intervenções em sala de aula, dependendo da necessidade, convida as famílias para conversar com profissionais específicos da área na escola, para a gente estar se somando e estar trazendo essa adequação, para a gente estar trazendo a melhor versão da criança, a melhor versão dessa família, a melhor versão dessa escola. Agora, 12:51, vamos com os dados atualizados da Covid-19. Olha, 255 casos e 7 mortes foram confirmados ontem pela Secretaria de Estado da Saúde. Segundo o boletim epidemiológico do coronavírus, até o momento, em Sergipe, 148.627 pessoas já testaram positivo para a Covid-19 e 2.921 morreram. Em relação à ocupação dos hospitais, estão internados 381 pacientes, sendo que no serviço público são 188. Já nos leitos do serviço privado estão internados 193. Quanto à vacinação, a secretaria informou que já distribuiu o total de 54.877 doses da primeira remessa aos municípios, sendo que dessas foram aplicadas 44.264 referente à segunda dose, foram distribuídas 28.259, sendo aplicadas 20.979 doses. Está aí os dados, né, atualizados da Covid-19 aqui no nosso Alésia Notícia. E olha, a Secretaria de Saúde de Aracaju amplia a oferta de leitos para Covid no Hospital Fernando Franco. Acompanhe. Só neste hospital de pequeno porte, Fernando Franco, que funciona no Conjunto Augusto Franco, na zona sul da capital, 4 contêineres estão sendo preparados para ampliar o atendimento a pacientes infectados com o novo coronavírus. O intuito é abranger mesmo o atendimento de pacientes com Covid. Hoje a gente tem uma demanda alta de pacientes nessa situação. E a ampliação desses 5 leitos, que atende pacientes de média e alta complexidade, é de suma importância na assistência à população. A coordenadora do Hospital Fernando Franco explica que só nesta unidade a média diária de atendimento subiu cerca de 50% nos últimos dias. Pela quantidade de pessoas esperando atendimento, dá para perceber a necessidade que todos continuem seguindo as orientações dos especialistas. A gente continua pedindo à população que mantenha as regras de contenção do vírus, que continue mantendo o distanciamento, o uso da máscara, a rotina na higienização das mãos, no uso do álcool gel, que tome realmente os cuidados, porque está realmente alto o número de atendimento e a gente tem recebido cada vez mais paciente grave.
Mesmo com o aumento no número de leitos para pacientes com a Covid-19, Suiane lembra que não respeitar as recomendações pode gerar transtornos diversos na saúde pública, mesmo que os profissionais se desdobrem a todo tempo para suprir a demanda do atendimento. O critério para priorizar um atendimento em uma unidade hospitalar é a classificação de risco desse paciente. O paciente passa por uma triagem com um profissional enfermeiro e após essa triagem é determinada a classificação de risco desse paciente. Então a prioridade no atendimento se dá mediante classificação de risco. E aí a gente pede que a população com sintoma leve, de baixo risco, procure uma das 4 unidades de saúde que estão fazendo atendimento de síndrome gripal, que são exclusivas para síndrome gripal, que para que não sobrecarregue aqui, no caso, o hospital, que tem aqueles pacientes que realmente são perfil hospitalar, que a gente precisa dar uma assistência maior a esses pacientes, e diminui o desgaste, né? Porque essa espera, eu imagino que seja desgastante, mas que a gente está trabalhando com todas as nossas energias para dar o melhor atendimento à população. Agora, 12:55, e olha, hoje comemora-se o dia da conquista do voto feminino no Brasil. Apesar das conquistas, há muito que se batalhar para haver, de fato, a igualdade entre os gêneros na política do país. Acompanhe. Hoje, 24 de fevereiro, é o dia da conquista do voto feminino no Brasil, pois foi nessa mesma data, em 1932, que o Código Eleitoral assegurou esse direito. E um ano depois, nas eleições legislativas de 1933, finalmente as mulheres votaram pela primeira vez, mas com algumas restrições. As casadas tinham que ter autorização dos maridos e as solteiras e viúvas precisavam ter trabalho remunerado para votar. Em 1935, o voto passou a ser facultativo para as mulheres que não recebiam salário. E foi só em 1965 que o Código Eleitoral igualou o voto feminino ao masculino. Um direito conquistado por meio de lutas de muitas mulheres, principalmente de movimentos organizados, em que sergipanas também tiveram papel de destaque. A história do voto feminino no Brasil foi decorrente de toda uma luta das mulheres pelo exercício do direito do voto através de movimentos feministas organizados. Entre eles, a criação em 1910 do Partido Republicano Feminino, sob a liderança de Leonilda Dalton, e em 1922 a criação da Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, sob a coordenação de Berta Lutz e Carmen Curtino. Em Sergipe, a federação teve como coordenação a professora e advogada Maria Rita Soares e a farmacêutica Cesartina Redes, que lançaram, em 1934, a candidatura da professora Quintina Diniz. Quintina Diniz foi a primeira deputada estadual eleita por Sergipe e a primeira mulher sergipana a participar da Assembleia Constituinte. De lá para cá, outras mulheres tiveram protagonismo para a consolidação desse direito. Em 1933, foi eleita a primeira deputada federal do Brasil, a médica paulista Carlota Queiroz. Em 1990, foram eleitas as duas primeiras senadoras, Júnia Marise, de Minas Gerais, e Marluce Pinto, de Roraima. Em 1994, Roseana Sarney, do Maranhão, foi eleita a primeira governadora no país. E em 2010, Dilma Rousseff ocupou o Palácio do Planalto como a primeira presidente mulher eleita no Brasil. Apesar desses avanços, o Dia da Conquista do Voto Feminino no Brasil é uma data que leva à reflexão sobre os desafios que ainda precisam ser vencidos por todas as mulheres. Nós somos a maioria da população, nós somos a maioria do eleitorado e no Brasil existem inúmeras câmaras municipais que não têm sequer uma vereadora. E quando tem, raramente nós vemos uma mulher negra. Então, a política ainda é um ambiente hostil para a mulher, ainda é visto como um lugar masculino e nós precisamos mudar essa realidade. Nós precisamos eleger mais mulheres, precisamos ter representatividade, porque as pautas das mulheres são específicas e sui generis e elas precisam ter quem esteja lá, colocando elas em pauta para serem votadas e aprovadas.
Chegamos ao fim do Alese Notícia. Você pode acompanhar a TV Alese nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, através do @TVAlese5.2. No Twitter, @TVAlese e no nosso canal do YouTube. Deixamos você agora na companhia da banda que vem levando o nome de Sergipe para o mundo, The Bajos, com a música Vulcão. Até amanhã, ao 12:30. Espero vocês aqui na TV Alese. Até lá! Sinto abençoado, meu instinto visceral.